Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu estou fazendo aqui a instalação de uma multi-split, aqui é uma B-split LG, e vou mostrar para vocês aqui como é que é feita a interligação elétrica na unidade condensadora. Aqui eu estou finalizando a instalação aqui de uma condensadora aqui, multi-inverter LG, que é uma B-split de 16.000 BTUs. E como é que é uma B-split? Tem a linha A e tem a linha B. Aí aqui a parte elétrica é da seguinte situação. Essa borneira primeira aqui, ela é a borneira da alimentação elétrica. É ligado o L, o N e o terra. E a borneira aqui do comando da máquina, ela, como é uma bi, ela é ligada junto. Aqui é o seguinte, do jeito que você liga lá dentro no L, você vai entrar junto aqui. A da A e a da B vai entrar no L, que é a primeira. Aí o que você ligou lá no N, lá, tanto na A quanto na B, você vai ligar aqui no N. Aí o que você ligou lá no 3 lá dentro, você vai ligar aqui a da A, ó, o 3 da A vai nesse aqui. E o 3 da B vai ligada nesse último aqui. E desse lado aqui são os parafusinhos do aterramento. As multi-inverter LG da. Quando é penta, ela vem com essa borneira separada. Mas no caso a bi, ela é junta. Mas não tem erro. Você liga os dois juntos e aí no final aqui ele tem que separado. O da A e o da B. E é que o fio tá tampando aqui, ó. Mas por baixo aqui ele tem bem identificado aqui certinho. Beleza? Então é isso aí. Quem gostou, dá um joinha aí. Quem não tá inscrito, inscreva no canal. Valeu, pessoal.